verão ainda nem começou, mas o sol forte e as altas temperaturas já chegaram. Muita gente fica incomodada com o clima. E não são só as pessoas. A agricultura também sofre com os efeitos do calor. Nos períodos mais quentes do ano, com o sol forte, muitas pessoas sofrem com o calor. E quem pensa que só os humanos sentem essa sensação, se engana. As plantas também são atingidas e as colheitas de algumas frutas principalmente. E não é para menos. Os termômetros que nos últimos dias passaram dos 30 graus no meio da roça aumentam ainda mais. Planta como um ser humano, ou seja, ela se estressa com excesso de frio, excesso de calor, excesso de chuva e o excesso de temperatura também, porque ela está acostumada numa média. Quando você tem esses picos, isso gera um estresse na planta. E o resultado desse sol intenso é sentido na hora de retirar as frutas do pé. Aqui nesta plantação de figos são colhidas cerca de 60 mil caixas da fruta por safra, que vai de novembro a março. Mas quando o sol insiste em ficar forte assim por um período longo, esse número diminui. E muitas caixas são vendidas com o preço até 30% menor que o normal. Uma fruta que demora o ciclo dela 5, 6 dias para amadurecer, ela amadurece em 2 dias, por causa do sol, o que o pé se estressa também. Então ela tem uma perca de tamanho da fruta. Essa parte da plantação do seu Alci, por exemplo, não vai ser comercializada, já que as frutas ficaram muito miúdas. Para diminuir o prejuízo, alguns produtores recorrem a técnicas para reduzir o calor. A irrigação é usada em muitas plantações e é preciso atenção também com a chuva. Segundo o engenheiro agrônomo, da mesma maneira que o sol atrapalha a colheita, a chuva em excesso também não é bem-vinda. Essa mistura, calor e água, pode comprometer a plantação. Quando chove, você aumenta a umidade relativa do ar. Então, o ar úmido, associado com o calor, isso para fungo e bactéria é o ambiente ideal. Então, uma tendência do quê? De começar a aparecer mais doença, mais praga. E aí, o agricultor tem que usar mais defensivo, aumenta o custo dele de produção, que no fim se traduz em prejuízo. O serviço de atenção à população de rua de Campinas vai ser ampliado. Recursos do governo federal e da prefeitura vão possibilitar maior assistência, principalmente aos dependentes químicos que vivem nessa situação. O governo federal vai aumentar a verba e passa a investir 360 mil reais por ano no programa SOS Rua. Já a prefeitura entra com recurso no valor de 680 mil. Com esse dinheiro, foi possível montar mais 4 equipes de atuação nas ruas para realizar o serviço especializado em abordagem social. Cada uma é formada por 3 profissionais, um assistente social, um psicólogo e um educador. O trabalho é realizado com foco em dependentes de substâncias químicas, como álcool e drogas, que vivem nas ruas. O objetivo é tentar mudar a situação dessas pessoas e dar condições de acesso à rede de serviços e a benefícios assistenciais, além de tentar uma reinserção familiar e comunitária. Com as novas equipes, o serviço que antes era restrito ao centro vai ser feito também nos bairros. Eles se movimentam mesmo, né, pelas regiões e aí a equipe tem que estar preparada para ir onde eles estão. Oferecer então este cuidado e essa proteção. A partir de julho de 2014, devem passar a funcionar também 2 unidades de acolhimento para jovens e adultos com deficiência. As chamadas residências inclusivas são espaços que vão servir de lar para pessoas em situação de abandono de alta complexidade. O que a gente tem percebido é que muitas vezes esse espaço de acomodação faz com que a pessoa, nesta confiança, acaba contando da sua origem e muitos laços a gente tem percebido que são reatados com as famílias de origem, muitos anos depois deles estarem inseridos em trabalhos como esse. A seguir, você vai ver que o Guarani passou por uma grande reformulação para a temporada do ano que vem. E ainda, Jorginho não é mais técnico da Ponte Preta. Música.